Pare aí onde é que você está. Me diz o que tá fazendo um carro com a placa de Campinas dentro da Precision Works. Foi comprado lá e veio pra cá? Não, o cliente queria pegar uma estrada, dar uma voltinha. Fez ali uns 10 ou 9 quilômetros? Isso, uns 10, 9 ou 1.300. Então tá, galera, aqui ó, o Vectrão do comandante Fábio aí, veio nos prestigiar. Assiste o canal, acompanha o nosso trabalho. Literalmente embarcou no carro, veio lá de São Paulo para prestigiar o serviço da Precision. Então a máquina dele tá aí. Não faz justiça o vídeo, porque só pessoalmente o cara vai ver o que a gente tá vendo aqui. Um Vectra preto lindo, pintura assim. Olha, queria que o meu tivesse assim. Lindo carro, bastante coisinha para revisar, vai passar pelo pente fino da Precision, vai passar por uma manutenção também, a parte de distribuição vai ser mexida, vai ser feito um monte de coisinhas aí, então vai ser um serviço bem legal de ver. Nós vamos começar o pente fino agora, a gente já identificou umas coisinhas aqui que depois eu vou mostrar detalhadamente. Ele vem sofrendo na mão dos mecânicos já de tempos, já passou aí por no mínimo três mecânicos diferentes e cada um faz uma cagada mais feia no carro. Então a gente vai começar a recuperar esses passos que foram dados errado, na direção errada, vamos começar a resolver. Então esse aqui é só uma introduçãozinha, porque serão pelo menos 2 dias aí bem agitados ao redor desse Vectrão. E não vou nem falar nada, né? A Precision tem o dom de pegar os Vectras mais bonitos, né? Esse cara, preto não faz sentido. Literalmente não faz sentido. Pois ainda... dessas num carro preto que só de passar perto risca. Sei. É de babar, o carro é de babar, gente. É de babar, vou mostrar depois o detalhe ali do interior dele, que foi feito uma multimídia, mas do jeito que tem que ser feito, foi tratado com o valor que tem que ser tratado um Vectra. Mas, cara, o carro é de babar. Carro é de babá e não tenho nem o que falar, né? O cliente embarcar no carro, fazer aí 1.300 km para vir prestigiar o nosso serviço, tem que ser tratado do jeito que a gente trata os carros aqui, com o mesmo carinho, né? Então, agradecimentos ao Fábio aí. Ele vai aparecer no vídeo, nós vamos convencer ele a botar o rosto dele no vídeo aí, até porque nós... provavelmente vai aparecer trabalhando. Vamos filmar ele trabalhando, né? Mas começa a nossa segunda-feira desse jeito. E também não podemos esquecer aí o Chastão, né, que tá já andando aí. Mas bora lá botar a mão no Vectra. Ó, pessoal. Tô trabalhando no carro do comando Fábio aí. Resolvi o banco ou não resolvi, Fábio? Pane sanada. Então tá, então uma pane sanada. Aí eu vou só mostrar aqui que... tu vai mexer numa bomba de um carro, é sempre aquela droga, né? Sempre aquela sujeira. Olha só, condição de trabalho que o cara oferece pra gente. Deixa eu pegar uma luz aqui. Pega a luz lá pra nós, Fábio, do outro lado. Bota a luz por lá, pela porta. Eu quero mostrar a sujeira aqui do alojamento da bomba. Como é que eu vou trabalhar desse jeito, homem? Olha aí. Meu Deus do céu. Aonde? Os caras não apresentam condições de trabalho pro mecânico. Vou fazer o que com essa sujeirana aí? Deus me livre. Ah, o cliente quando é relaxado, né? Meu Deus do céu, olha o que é o carro. Imagina, tô trabalhando aqui dentro do carro, tô todo encardido. Galera, brincadeiras à parte, a gente sempre diz, né? Carro não tem ano, não tem modelo, não tem fabricante, carro tem dono, né? Então tá aí. Ver como é que é um alojamento de bomba. Só pra lembrar quem não sabe, isso aqui é exposto ao tempo, né? Isso aqui é exposto ao tempo. A terra que tu passar por cima, o pó lá, vem e suja aqui. É exposto isso aqui. Então, é assim, carro de quem gosta, quem ama, é tratado desse jeito. Então, não vou nem falar nada, né? Só deixar o registro pra vocês. Pessoal, o Vectrão do Fábio tá aí no elevador agora. Agora pra gente começar a fazer as manutenções de mecânica mesmo e a inspeção. A gente já deu uma averiguada, inspeção visual aqui em todo o carro. Já identificamos alguns itens a serem sanados. Tem alguns itens que inclusive o Fábio vai fazer agora já. A gente já corrigiu algumas coisinhas ontem com ele, mas era mais coisinha estética, enfim. Outros detalhezinhos extras, como a gente atrasou um pouco aqui por causa do Sigma. A gente acabou adiantando outras coisinhas. Então, tá, mostrar pra vocês um pouquinho do carro. ele segue, ele cuida desse carro como se estivesse cuidando de uma aeronave. Então tem itens novos aqui que vocês não vão ver em Vectra. Compressor de ar-condicionado novo, cárter sobre cárter novo, junta de cárter sobre cárter comprada com zero na concessionária, motor de arranque novo, botou um arranque novo, alternador novo. É literalmente manutenção estilo aeronáutica mesmo. As balanças aqui, ó, ele fez a aquisição das balanças reforçadas do Vectra C, ó, que ela vem com esse reforço estrutural, que inclusive a gente está atrás para os nossos. Então, tirando que passou na mão de alguns mecânicos que fizeram algumas coisinhas erradas e tal, a gente vai mostrar alguns detalhes, mas não vamos nem se apegar muito, porque tem bastante coisinha que foi colocado à mão e estragado. O carro é muito bem cuidado, muito bem cuidado. A parte de embuchamento traseiro foi tudo feito recentemente, ó. Então aqui parte de bucha hidráulica, tudo zeradinho, o escape aí, padrão original também zerado. Os caras cortaram aqui sem autorização dele, engate reboque, mas enfim, relativamente bem instalado. O carro muito inteiro por baixo, tem umas coisinhas para fazer que o cliente já sabe, já está até programado para fazer. Aqui ó, umas coisinhas de capricho, né? Faltando tampinha do sangrador, para deixar entupir sangrador por causa da sujeira. Tem umas coisinhas assim de falta de capricho dos mecânicos que mexeram, né? O que é sacanagem, porque o dono é extremamente caprichoso, cuidadoso. Ele tava fazendo piada comigo aqui que eu posso mexer no carro que não cai terra nos olhos. E ele tem razão. Eu posso entrar embaixo. Eu tô sem luva, ó. Tô mexendo no carro sem luva. Então, isso é segurança, né? Então, o que a gente vai fazer agora? Eu vou começar a desmontar a distribuição aqui. Ele vai passar pela troca de correia dentada. Então vamos começar por aqui. Desmontar toda a distribuição do carro e partir para as manutenções que já estavam programadas. Depois a gente vai ver o que cabe na agenda dele, por questão de tempo, né? Dessas coisinhas extras que tem para fazer. Então, vamos começar aqui a caminhada no Vectrão. Pessoal, aqui no Vectrão a gente está encontrando, né, aquelas coisinhas a serem resolvidas aqui, né? Aí olha aqui com o que a gente se deparou. Parafuso da balança aí, ó, com duas arruelas. Ao que tudo indica, o parafuso com certeza é errado, né? Mas ao que tudo indica, foi colocado um parafuso com passo de rosca incorreto. Olha ali, ó, que tá vendo, tá escorrida a rosca. O que a gente fez? Foi lá pro nosso kit de peças, né? Desenterramos o parafuso original GM. Eu vou tirar ali para substituir. Aqui o carro tá sem os frenos das porcas do eixo aqui, a famosa cupilha. Tava sem a tampinha aqui, o guarda-pó que vai aqui em cima para evitar sujeira entra aqui. Flexível de freio tá solto aqui, vibrando, fazendo barulho. Suspensão tá montada incorretamente, o copo tá montado na posição incorreta, tá pegando na torre do amortecedor. A gente autorizou a baixar aqui e fazer esse ajuste. Os dois lados tá incorreto e os dois lados, um de cada jeito. Para-choque do cliente solto. Do outro lado é pior, hein? Do outro lado eles só não deixaram só solto o para-choque. Eles consumiram com o carro lateral do para-choque aqui, ó. Vai que trabalha um carro plástico aqui na lateral. Eles consumiram. Então, torre precisa sair para fazer o ajuste. Sem freno aqui também. Aqui atrás, freio traseiro. Vou levantar. Vou mostrar para vocês. Aqui, ó, linha rígida de freio aqui deve ter sido adaptado uma linha de um carro com freio a tambor, a linha mais comprida. A gente vai ver se consegue aí no desmanche a linha correta para substituir. Esse lado aqui ela também não tá passando do jeito certo, ó. Também vamos ver se a gente consegue alguma coisa para substituir ou pelo menos reposicionar ela. Aqui, ó, mangueira do tanque de abastecimento, ó, tá amassado, foi trocado recentemente pelo cliente. Ao invés deles fazerem um corte aqui para deixá-la encaixada correta, não fizeram, tá sobrando mangueira, vamos corrigir também. Aqui pra frente, além do que a gente tava vendo aqui, ó, uma cinética vazando aqui das pancadas. É o segundo carro que a gente pega igual. O carro do Vitor tava igual. Desse lado parece que os parafusos de balança estão corretos. Tem vazamentinho aqui, um vazamentinho pequeno de óleo que aparenta vindo cárter superior, que o cliente fez a troca da junta. Tem um vazamentinho de aditivo que aparenta ser lá do da purga de óleo para TBI, né? Bom, ali também tem que resolver. A gente já desmontou a parte de distribuição, o carro está sincronizado, mas tá sem tensão no tensor ali, tá totalmente sem tensão. Correia chega a pular quando a gente movimenta o motor, que ele libera a força. Tá encostando a chaveta indicadora de posição dela, tá encostando a polia da bomba d'água, e os comandos estão desincronizados. Então acho que na hora da montagem, sem a ferramenta, deixaram os comandos se encostar. Depois eu vou mostrar lá em cima um date fora de ponto. Então, é bem triste, mas vamos começar a corrigir. Aqui na parte de capa de correia, a capa de correia tá toda quebrada, a gente vai ver se consegue uma, é muito raro conseguir, senão vou ter que pensar numa adaptação. Polia damper é comum acontecer, já estava perdendo borracha, então estava prestes a começar a patinar, né? Substituir. Para-barro o cliente estava ciente, os dois estavam montados incorretamente, um deles é paralelo, mas um montado do jeito certinho, colocar duas presilhas, né? O próprio cliente chegou à conclusão que era o carro mais bem cuidado, mais maltratado que o mundo pode ver, né? Ele cuida do carro de uma maneira que não faz nem sentido, né? Olha o que ele trouxe aqui de item original, peças novas, originais, que não fazem nem sentido. O cara conseguir, ele desenterra pra colocar no carro, e os caras me tratarem o carro desse jeito é consternador, é triste, é triste. Mas ele mesmo disse, o ideal é, vamos fazer sair daqui o carro 90%, se não der pra sair 100%, por questão de tempo, né? Então, a gente liberando o Fiestão aqui, vamos nos abraçar em dois aqui e debulhar tudo que tem pra fazer. Tem muita coisa pra corrigir, mas o cliente vai sair daqui satisfeito. Temos certeza disso, a única certeza é essa. Então, vamos continuar, vou mostrar o ponto pra vocês lá agora dos comandos. Ó, gente, esse aqui é o parafuso correto que vai lá. Eu já botei um usado no lugar nosso, né? Aço 10.9, aço bem duro, né? Passo de rosca 1,5. Não, 1,5. Esse aqui é o que eles colocaram no lugar. Estoporou a rosca, né? Acho que o passo de rosca é incorreto. Deve ser um parafuso polegada, não milímetro. Dureza 8.8, dureza errada, um parafuso mole. O cliente está apavorado, já não sabe mais o que dizer, o que falar, está apavorado. A gente mais ainda. Então, sorte que agora boa parte será resolvido, mas é apavorante. Não tenho mais o que falar. Vou mostrar mesmo para ficar registrado, para, né, vocês verem o que pode acontecer no carro de vocês, sem vocês nem imaginarem. Ó, pessoal, então vira brequinho lá no comando sincronizado, né, na marcação. E aqui, ó, a marcaçãozinha com a marcação da capa aqui, né. Comando de admissão, comando de escape, marcação da capa. Aqui deveria estar, tá lá, ó. Isso é bem comum na hora da montagem, se tu não usa a ferramenta de passagem, que os comandos tendem a se encontrar, a fecharem, né, por causa da pressão das válvulas. Então é muito comum, se tu não tem a ferramenta, tu acabar montando ele fora de sincronia desse jeito. Isso pro desempenho do carro é horroroso, né? Tá encurtando o tempo de entre abertura e fechamento de válvula, então não tem nem o que falar. E vai ser corrigido. Sensor lá para mostrar para vocês, ó. Olha ali, pessoal, só para mostrar. Tensor sem tensão nenhuma, ó. Agulha encostando na bomba d'água. Vamos tirar a peça aqui, ver se ele quebrou, se está incorreto, se foi mal instalado. Em seguida nós vamos descobrir a história que ele vai contar. Peça que você pediu. Por que tu tá tirando o amortecedor do carro com a marreta? Porque algum abençoado botou essa porca sem arruela. Deformou o prato superior. Torcer para não judiar da rosca na haste do amortecedor, né? Aí. Quem disse que sai nem batendo? Sim, porque a borracha amortece, né? É, galera. O cliente tá quase aos prantos aqui. Tá em polvorosa. Vamos ver o que eu vou fazer aqui. Vou tentar forçar a torre lá por baixo enquanto o Jean bate. Ah, já sei. Vamos desparafusar. Desenroscar o prato. Desenroscar o prato. É bem assim. Bom, que foi projetado. Vou ver o que a gente vai fazer para remover aqui, mas... mais uma, né? Só mais uma. Bom, pessoal, depois da... a gente desenrosquear, literalmente desenrosquear o coxinho do cliente aqui, o prato superior, o centro de mola do cliente. Tô aqui com a torre na prensa aqui na morsa, né? Vou iniciar o processo de desmontagem dela e depois remontar. Por que isso? Linha GM, tá? Vectra, Astra, hein? Essa torre, ela tem o prato superior, tem um localizador de mola. Então, aqui é onde começa a mola no prato inferior, ó. O copo superior rolamentado tem essa referência aqui, ó, e essa referência tem que ficar alinhada com o início da mola aqui no prato inferior. Se monta errado isso aqui, a mola fica torcida. Vocês podem ver que a mola tá com a aparência de deformada. Na verdade ela tá deformada, né? Essa aqui tá pior, ó. Essa aqui tá pior. Quer ver, ó? Se vocês repararem, ó, a olhar em relação à haste do amortecedor, a mola está totalmente torcida para a direita, ó. Então isso aqui é o cúmulo do inapropriado. Isso aqui para deformar a mola do cliente, estragar prato, tirar carro de alinhamento, gastar pneu, sem falar na insegurança, né? Então totalmente errado. Esse aqui foi montado com 180 graus de erro, ó. Era para estar alinhado aqui, tá para o outro lado. E essa torre foi montada com 90 graus de erro, ó. A mola começa aqui, ó. A mola começa aqui. E o localizador superior tá girado 90 graus para a direita. Então é difícil, gurizada, é muito difícil. Isso aqui é muito difícil de ver, de conviver com isso aqui. Olha a deformação dessa mola. Olha em relação à haste do amortecedor, o quanto ela tá deformada para a direita. Então aqui nós vamos desmontar tudo, limpar, inspecionar e remontar. Já está quase na hora de fazer a substituição do amortecedor do cliente. Ele disse que já estava programando, não vamos conseguir fazer agora porque não preciso nem falar, né? O cliente é de São Paulo. Mas o que a gente vai fazer? Vamos recuperar tudo, deixar montado tudo do jeito certo, né? E inspecionar, ver se não danificou aqui o prato superior. E mesmo que, sabendo que ele vai rodar só mais uns 10 mil quilômetros com essa suspensão, mas vai rodar 10 mil quilômetros do jeito certo, né? Então, bora trabalhar. Ó, pessoal, vai parecer zoeira, mas as bizarrices não acabam. Aqui, ó. Eu nem botei o compressor de mola. Vocês estão vendo que o centro do... a haste do amortecedor não tá girando, mas eu tô conseguindo girar a porca. Isso significa que essa porca tá frouxa. Tá frouxa. Preciso falar mais alguma coisa? Não, né? Não vou, porque senão vão dizer que eu tô sendo chato demais. Vamos comprimir essas molas e desmontar. Aí, pessoal, mola comprimida aí, né? Olha só. Vocês estão vendo isso? Sem aperto nenhum. Literalmente, desmontando a torre aqui. Bom, não tinha aperto nenhum. Tava só encostada a porca. Mais uma, né? Mais uma aí, só encostada. Então, pessoal, torre desmontada, ó. O rolamentinho ainda tá bom. O rolamentinho do copo superior aqui. Tá botando um pouquinho de graxa pra fora, mas como o cliente já vai fazer uma substituição em seguida de componente de suspensão, eu vou reaproveitar aqui por enquanto, né? Tudo desmontado. O prato o assentinho de mola inferior aqui é bem normal, tá assim, né? Do tempo, é difícil de achar isso aqui na concessionária. Só que aqui, como a gente vai colocar a mangueirinha, né? Aí, teoricamente, faz a função desse cara aqui, pra não fazer barulho. O amortecedor, olha só, 50 mil quilômetros, o turbogás da Cofap. Quase 50 mil quilômetros, tá com... não, minto. Se eu não me engano, ele tá com 20 mil, ele ia trocar com 30 mil. Depois eu vou confirmar com ele. Mas, cara, olha só, que delícia de amortecedor, cara. Cara, dá pra levar mais um bom tempo aí essa suspensão, se o outro tiver mesmo nível. Então, turbogás da Cofap aí. Surpreendente. Então, o que que eu vou fazer agora? Lavar tudo, montar como tem que ser, torcer para não ter deformado a mola e voltar pro carro no padrão Precision. Aí, assim que vocês gostam, pessoal. Tava limpo já, né? O carro do cliente aqui não tem nada sujo, na verdade, né? Mas pode melhorar, né? Sempre pode melhorar. Então, tá aí. Ela tava assim, esse é o resultado dela, tudo limpo. Agora o que que eu vou fazer? Capar aqui a mola, né? Capar a mola, deixar 100%. E aí iniciar o processo de montagem da torre. Depois eu mostro as referências do jeito correto aí. Como surpresa, pouca bobagem, né? Tá aqui a torre que eu não desmontei ainda. Tava iniciando o processo de montagem dessa aqui. Ainda não montei, ó, tá toda frouxa. Eu disse, ué, mas tá faltando alguma coisa nessa torre. O Vectra, ele não vai guardar pó aqui, né? Mas vai um batente que devia estar aqui embaixo. Então tá sem o batente. Como o Jean e o cliente estão em autopeças, ele já avisei lá, eles já estão trazendo os batentes. Então essa aqui vai esperar. Eu vou desmontar e limpar aquela ali. E aí quando eles chegarem com os batentes novos, eu instalo os batentes, mas só para mostrar. Molinha encapada aqui, ó. Já tudo em vias de fato. Ah, velho. Por que que tu jogou a chave longe? Eu tive que te buscar lá na porta da mecânica. Não, eu não quero mais ser mecânico. Não quero mais ser mecânico. Por quê? Vou voltar a fazer raio-x. Não volte. Vou virar caminhoneiro, vou pra estrada com 11 e 13, cabeça de motor. Foi por causa do parafuso de cabeçote segurando o câmbio no motor? Cara, isso me incomodou, mas eu ainda consegui respirar fundo e seguir adiante, perseverar. Talvez tenha sido pelo tensor da correia dentada, que quase morri pra afrouxar, que vai preso na merda da bomba d'água de alumínio. Tá. Não. Não foi? Não. Daí nem tu... pelos roletes que não saiu também. Tá. Pelo silicone nos retentores que depois nós vamos mostrar, foi também? Não? Não, não, foi? Não. Também não foi por esses parafusos aqui na válvula termostática em vez dos torques original. Não, não foi. Tá. Mas então deixa eu adivinhar. É. Então deve ter sido porque tem parafuso sextavado na bomba d'água. Isso? Foi isso, né? Cara, isso me irritou muito. Isso me irritou muito. Não foi isso? Não. Pra mim, a gota d'água que faltava pra mim abandonar tudo foi isso aqui. Os três malditos. Mostra isso aqui. Os três malditos parafusos da bomba d'água estão no suporte do alternador, em vez de estar na bomba d'água. Esse parafuso é da bomba d'água. Tu é muito chato. Tu encontrou os parafusos que tu tinha perdido e aí ficou brabo. Não? Tu já foi a merda hoje? Não. Então vá. Não. É, gurizada, a brincadeira é pra gente desopilar, mas aqui, além de tudo que a gente já mostrou e de umas coisas que a gente não mostrou, que só o cliente sabe, só o cliente viu, que senão fica até chato, massivo o conteúdo. Tinha tensor montado fora de posição, por isso que não estava tensionando. O parafuso de tensor que vai 25 newtons de aperto, precisou de uma alavanca para afrouxar, o cliente nem... Até o Gia deixou o cliente testar. Os tensores, o Gia se debateu, os rolamentos auxiliares, o Gia se debateu para conseguir soltar. O parafuso da bomba, então, a gente viu que estavam sextavados, já achamos estranho. Aí o Gia correu o olho e viu que Eles usaram os parafusos com a arruela da bomba d'água ali no suporte do alternador. O parafuso é tão específico que ele tem duas arruelas. E a arruela não sai dele. Ah. O parafuso é tão específico, cara. Então, gurizada, é bem complicado. Mas tá chegando ao fim. Agora, uma hora a gente vai começar a montar. Não vai mais achar coisa errada pra desmontar, né? Tipo, já tem que ter achado tudo, não tem? Eu não vou falar que eu vi umas arruelas embaixo dos parafusos da tampa de válvulas que originalmente a GM não tinha planejado. Porque ela não tá vazando, tá bonita, mas, né? Das torres, o Fábio é mais doente do que a gente imaginava. Então, vocês viram, eu tirei, elas estavam limpas, né? Eu até fiz piada. Aí eu fui lá e lavei. Aí ele veio aqui e ainda pegou uma espuma aí, até vou fazer o merchan aí pra High Torque, a espuminha, porque é boa. Ainda limpou mais as torres. Agora eu vou mostrar pra vocês o que é uma torre GM montada corretamente. Olha só, deixa eu botar ela aqui no chão e mostrar pra vocês como é que funciona. Deixa eu calçar ela aqui. Então assim, ó, isso aqui é a torre do Vectra montada. Se vocês olharem aí no centro, a haste do amortecedor alinhada com coxinha, alinhada com o prato superior, tá vendo? Bonita, né? E se vocês olharem o ângulo em que o prato fica, tá vendo que ele fica torcido aqui, ó. Eu tô fazendo sentido na câmera pra mostrar pra vocês, no sentido anti-horário. Vocês vão ver que a mola acompanha o mesmo sentido, né, da torção do prato. E o assento superior também acompanha o mesmo sentido. Então agora certinho na torre, né? Única coisa que falta pra finese aqui, em cima da torre, vai duas porcas M10. E originalmente as porcas são flangeadas. Essas porcas aqui foram substituídas, né, em algum momento, de repente vieram junto com o amortecedor, aí ficou porcas novas no lugar, né? Só que o que acontece é o seguinte, aqui... Se tu monta com as porcas que estão aqui no carro, acaba comendo o coxinho, como vocês viram. Então o que eu fiz? Procurei ver se achava uma porca flangeada, não encontrei. Como eu não encontrei, então eu tô aqui na peregrinação para achar um par de arruelinhas coerentes com as porcas que estão no carro aqui, ó, para resolver mais esse guruzinho. E aí a gente pode voltar as torres pro carro, dando os torques todos apropriados, que eu... me dei o trabalho de ir lá no manual Haynes e coletar as informações, porque ele é meio chato, daí quando tu precisa na hora lá é difícil de achar. Então eu peguei e fiz uma listinha rápida aqui, pra vir aplicar os torques adequados. Agora eu vou ajudar o Jean a desmontar as polias dos comandos e a gente mostra os retentores com silicone aí, que é bem comum também, né? Bora lá, Jean. Aí, pessoal, depois de muita batalha, removido o tubo gargalo aqui da bomba d'água do carro, instalado novo já. Aqui é o resultado, né, do processo. Foram quase 2 horas aí de batalha. Diz o Gia que tá perdido por aqui o defunto em algum lugar. Vou ver se eu acho pra mostrar pra vocês. Sumiu o defunto. O Fabião trouxe pra nós o defunto aqui. Olha só. Olha como que ele saiu. Parece que a noite não acabou bem pra todo mundo. Não, perdeu. Perdeu pra nós. Então tá, galera. Vamos encerrar por hoje. Condição atual é basicamente tudo encaminhado pra começar o processo de montagem do carro. Tem alguns itens que a gente precisa localizar amanhã ainda, mas o Fábio tem quase tudo que precisa pra montar o carro, tá aí. É só as coisas que ele não esperava mesmo, que não estão aí. Vão ter que ir atrás amanhã daí. Essa grande vitória tá aqui. Só pra constar, é um tubo original GM, viu? R$100 pagou o tubo. Tá quanto? R$6 o Valclay, né? R$6,50 a gente pagou o Valclay. Então tá aqui, bom. Aqui, ó. E a dica de ouro mostra aqui. Tá vendo aquele negócio azul escorrendo ali, ó? Não é sangue de Smurf, é trava química. É isso aí, né? Tá? Se não botar trava química, vaza. Se botar trava química, talvez vaze. Mas se não botar, vaza. É. E se botar silicone, também vaza. Se lixar e botar silicone, vaza também. Samuel que o diga. Então tá, nós vamos encerrando. Já é, deve ser umas 10 horas agora. Talvez um pouco mais. Mas a missão pra hoje tá cumprida. Obviamente, o Fábio já tá com o tempo dele aí estourado, mas... como bom amante do seu carro que é, ainda vai avançar mais umas manutenções. Amanhã, dependendo do que a gente conseguir localizar, dos itens que faltam aqui, a gente vai definir se ele vai baixar o cárter sobre cárter do carro, agregado por consequência, né? Para fazer uma inspeção mais minuciosa dentro do motor. Então amanhã a gente vai decidir isso. Mas a parte que ele havia nos contratado para fazer tá chegando ao fim, inicialmente, né? Aqui a gente acabou botando umas coisinhas a mais na lista dele aí. Uma ou 12? Então tá. Isso aí, galera. Encerramos o dia assim, então. Pessoal, um novo dia começa aqui, se encaminhando para a finaleira no Vectra do comando aí, ó, em cima da caixa preta. Tá aqui a linha rígida de freio traseira que eu vou substituir. Conseguimos uma usada original GM no desmanche. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó, pra vocês. A câmera não vai focar, mas tá ali a referência, o código GM. Eu restaurei ela, né? Endireitei, limpei, deixei zero bala, inspecionei a rosca aqui, inspecionei a ponta, que é o que é importante para vedação. Ó, ficou novo, ó. Então, 100%, dá para confiar, 101% nela. A ideia é substituir essa aqui, ó. Então, essa aqui tá bem feia, ó. É uma linha mais longa, ó. Tá totalmente incorreta aqui. É mais uma questão estética, a linha não tem nenhum tipo de problema, sério, né? Mas vamos deixar isso aqui mais correto, mais coerente com o que é esse carro. Esse lado aqui eu fiz uma avaliação melhor, acho que dá pra manter essa linha, ela aparentemente é a certa, ó. Então é aquele lado lá que tava mais feio, eu até consegui as duas linhas, só que a linha que eu consegui pro lado esquerdo, ela tá um pouco feia, ó, ela tá... fora do formato, então eu teria que dobrar ela bastante e tal. Vou preferir manter aquela que eu consegui ajeitar mais fácil. Então agora eu vou tranquei aqui o máximo a linha do fluido de freio, vou fazer a substituição da linha aqui, depois sangrar. A gente mostra sangrando todo o sistema de freio do carro. Mas é isso aí. Esse é o tipo de detalhezinho que vale a pena o cara investir tempo. Agrada o cliente, nos satisfaz e todo mundo sai ganhando. Ó, pessoal, flexíveis de freios aí presos no lugar. Esse flexível não é o correto pro carro, não é o exato do Vectra, então aqui ele é um pouco diferente, mas eu consegui fazer ele ficar preso adequadamente ali. Depois eu vou falar pro cliente para quando for fazer uma manutenção de freios mais extensa, de repente botar os flexíveis corretos lá. E aqui atrás, ó, tudo agora como manda o figurino, né? Olha que coisa mais linda que ficou essa linha de freio. Perfeita, né? Aqui também, ó. Aqui eu restaurei, no caso. Ó. Aí sim, né, gurizada? Assim é o padrão Precision. A gente não consegue aguentar ver essas coisas vão acabadas, a gente vai resolvendo tudo. Então, agora eu tô só aguardando o Gia voltar com o cliente. Eles foram para autopeças buscar mais uns componentes que faltam pra gente começar a montagem do carro. É isso aí.